A gente volta a falar aí, agora sim eu quero chamar a sua atenção. Na semana passada nós falamos do problema da lentidão aí no atendimento para quem depende do INSS, né? Pois é. Nessa sexta-feira, a agência não abriu, porque emendou o feriado prolongado de Tiradentes. E mais uma vez, os assegurados foram prejudicados. Tati Simão. Moradores que tiveram seus atendimentos marcados na agência do INSS de Três Lagoas para sexta-feira, pós-feriado de Tiradentes, terão que aguardar mais um pouco pelo serviço. E não somente, terão ainda que reagendar o atendimento. Isso ocorre devido à emenda ao feriado nacional de quinta-feira, 21 de abril, que o órgão federal decidiu aderir. De acordo com o INSS, os segurados prejudicados com o feriado devem confirmar o novo agendamento por conta própria, pelo site ou pelo aplicativo Meu INSS. O órgão garante que a própria pessoa pode escolher uma nova data para atendimento. Para isso, basta acessar Meu INSS, entrar com o login e senha do gov.br e clicar em Consultar pedidos ou Agendar perícia. A agência do INSS de Três Lagoas tem 4 peritos e são feitos o total de 24 agendamentos por dia. Com a greve que teve dos peritos, mais de 100 atendimentos já estavam sendo reagendados. Os segurados vão enfrentar mais uma vez a demora e o acúmulo de remarcações. Da perícia médica, mas em Três Lagoas não houve paralisação do serviço de perícia médica nem do atendimento administrativo. O que nós temos é um aumento grande da demanda por procura de realização de perícia e nós tivemos também a aposentadoria de 2 peritos o ano passado. Então nós contávamos com 5 peritos médicos no quadro e hoje a redução foi para 2. Então, o que nós temos é oferta insuficiente de vagas e não temos como ofertar mais porque não temos profissional para trabalhar nesse setor e o que se oferece não atende à demanda necessária. Mas não é uma peculiaridade de Três Lagoas. E, infelizmente, isso acontece a nível Brasil. O segurado que preferir pode reagendar por meio de ligação pelo telefone 135. O expediente é de segunda a sábado, das 7 da manhã até as 10 da noite. E vale lembrar, o INSS destaca que não entra em contato com servidores por ligações telefônicas e nem pelo WhatsApp para conceder nenhum tipo de informação pessoal ou ainda ofertar algum tipo de serviço.